Ai, doutor! Já são mais de 30 anos desde os tempos de Dieguito. E agora é a última chance de Messi. Oh, eu quero a taça. Em 2014, chegamos tão próximo. Por que Higuaín perdeu aquele gol? Oh, Higuaín! Não, não! Oh, Higuaín! Por que? Eu quero a taça! Aham. Uh-huh.